Oi, vizinhas e vizinhos, há quanto tempo, né? Eu não apareço por aqui. E vocês como estão? Espero que estejam todos bem, graças a Deus. Bem, pessoal, eu venho primeiramente pedir desculpa às pessoas que me seguem. Meu muito obrigado. Um beijo no coração de todos, tá? Eu estava sem colocar vídeo aqui no canal, gente, por motivo de internet. Tá complicado aqui em casa esse negócio de internet. As crianças estavam na agonia só. O último vídeo que eu coloquei no canal, gente, eu fui na vizinha para poder enviar, né? Eu ia botar, aliás, eu coloquei crédito no celular, mas não sei o que houve com essa operadora, que eu mal coloco crédito, já dá que eu estou sem crédito. Vou até trocar de chip. Então, pessoal, aí eu venho retornando aqui no canal com um vídeo novo, um vídeo de trollagem. Isso mesmo, gente. Hoje eu vou trollar o meu marido. Tomara que ele caia, né? Tomara que esse vídeo seja engraçado. Que eu falei, eu vou voltar ao canal. Fiz um vídeo, assim, bem divertido, né? Meu esposo é, assim, super apegado com coisas, assim, de terceira mão. Ele dá muito valor às coisas que ele acha, que ele ganha. Ele fala, não, isso aqui serve, eu vou consertar. Realmente, algumas coisas vale até a pena, né? Mas tem outra que a papai. Aí da última vez ele levou um aparelho de som para casa do irmão dele. E eu falei, né? Olha, você só vai levar esse som. Que assim que a gente chegou lá, o irmão dele já ofereceu um som. Eu falei, só vai levar esse som se esse aparelho não voltar lá para casa. Porque a casa é pequena e cheia de coisa dele, entulhado em tudo quanto é cantinho. Ele é assim, acumulador. Eu falo, eu não aguento mais isso. É você acumulando. É o cachorro que ele adotou no pet shop, o Bolt, destruindo tudo, só falando nele, ó, acabou de passar aqui nas minhas pernas. Começa a gravar, ele aparece. Aí eu fico nervosa. É minhas coisas, né, que eu falo pra ele. Ah, o que eu compro você nunca dá valor, né? Você nunca dá valor. As coisas de segunda mão você dá um valor. Então o que eu fiz, gente? Escondi o som dele. Vou falar que eu joguei o som fora para descontar tudo que o Bolt fez. E minha planta Zamioculca, que meu esposo já quebrou mais 2 vezes. Ela começou a ficar bonita. Aí o que aconteceu ontem? Ele pegou o colchão para botar na sala e veio jogando de qualquer maneira, sem prestar atenção, quebrou a minha planta. Ah, eu falei muito. Então já é uma oportunidade, né, para ele cair na pegadinha. Tomara, gente. Antes de começar esse vídeo, meu esposo ainda não chegou do trabalho. Eu vou compartilhar para vocês, ó, depois de mais de um mês aqui na minha cidade, Rio de Janeiro, sem chover. Bem, até que choveu em alguns pontos do Rio de Janeiro. Tem o quê? Tem 2 dias que choveu no trabalho do meu marido, que ele não trabalha assim muito longe aqui de casa. Ele falou que caiu um maior toró. Eu falei, como assim? Aqui deveria estar 50 graus. Aí ele falou, não, lá choveu muito, realmente. As pessoas falaram que choveu muito. Ai, meu Deus. Ai, deixa eu fechar a porta, senão o Bolt vai fugir. Calma aí. Aí, gente, voltando aqui ao assunto, eu vou compartilhar com vocês como tá o tempo hoje. Que delícia. Não reclamando do calor, mas de vez em quando é bom, né? Uma chuvinha para refrescar. Aí vem aquele cheirinho de terra molhada, muito bom, né? Já são 5h11 ou 5h12. Ó, pessoal, já são 5h15. Vou mostrar para vocês a chuva no início. Começou umas 3h30 da tarde. E agora 5h12, como está o tempo. Vamos começar esse vídeo. Lost again, going back around. Dreaming of a time when I get things right. Lost in the shadows of a million stars. Shouldn't be letting my name fall. Shouldn't be at all, just tell me where you are. Send a prayer if I'm out of love. Send a little
halfway hard. Sing to me if I lose my voice. Said I better root if I lose my course. Count on my company and I will come. Save me. Ó, pessoal, abri aqui um pouquinho a porta que o Bolt já tá aqui me escoltando pra fugir, ó. Ó, ó. Caleb Bolt. A sala já tá bem escura. Já é noite aqui. Já liguei a luz de fora. Ah, pessoal, mostrar pra vocês aqui antes do meu esposo chegar. Olha só, esse brotinho aqui, ó, que meu vizinho deu de zamioculco, ó, de suculenta. Não sei o nome dessa plantinha. Tomara que ela se desenvolva, né, rápido. Eu tinha dela, já tava com um jarro grande, bem cheio. Mas acredite que o rato que teve aqui no quintal, né, comeu minhas suculentas todas. Nem sabia que rato gostava de comer planta, né? Só verduras, algumas coisas. Mas, ó, suculenta eles comem também. Aí ele deu ontem, já saiu um brotinho aqui. Que gracinha, né? Filhotinho. E, pessoal, me deu essa babosa, ó, bem grandona, que eu falei pra ele que eu comprei uma muda de babosa e até hoje ela não cresceu, não desenvolveu. A única planta minha que eu não soube cuidar foi da babosa. Aí ele me deu essa linda planta. Olha, minha filha às vezes fica pedindo pra tirar uma folha da babosa pra poder fazer, né, massagem no cabelo, eu não deixo. A minha aqui, ó, pequenininha. Olha só o jarro lindo, bem grandão, que ele me deu. Olha minhas plantinhas, como estão amando essa chuva. Ficam bem bonitas, ó. A vizinha também é apaixonada por planta. Olha esse jarro aqui, ó. Coloquei o coqueiro junto com essa planta aqui, que eu esqueci o nome. Ele está enorme. Aí agora eu amarrei uma orquídea que eu tenho. Amarrei bem no tronco do coqueiro. Aí vamos ver se a orquídea vai se adaptar e vai fixar no tronco, né? Suas raízes. Isso é uma banho de chuva, Caleb? Sai pra lá. Olha a chuva que tá caindo. Sai, Caleb. Sai daqui. Isso é uma banho de chuva, rapaz. Vai pra lá. Olha as plantinhas como amam a chuva, né? Olha o Caleb aqui. Dá um olá pros vizinhos, Caleb. Ele quer tomar banho de chuva, mas não pode. Eu quero. Esse daqui tá bonito não. Tava nascendo legal aqui. Oi? Não. Acabei de sair daí da pia, olhei pro portão, tá caraca. É 8 e pouca já. E você tem mania de fazer assim, ó, chamar e chamar em sequência. Igual o Caleb fica, pai, pai, pai. Ai, Maria. Muito tempo, tá vendo como você não presta nada? Não prestei atenção. Não presta atenção, sabe quando eu pintei? O que é isso? Ai, então, oi. Tá o celular do papai, tá? Ela tá com 5%, acho. Ai. Tem mais coisas aqui que eu queria também. Refrigerante. Todo refrigerante? E pra vocês também. E a gente tava sem pasta. Ai, meu Deus. E pra tu lavar a louça. Eu sorrindo, né? Chego muito sorridente, vou te falar uma coisa. A Larissa até falou, ai mãe, não vai brigar com meu pai. E foi. Tava estressado, você pegou minha planta, não reparou nada não. E sentiu falta do teu sol não? Calma. Será que tá- filho, esse efeito tá vai ficando ficar. estranho.
Quebrei não, dei pra aquele cara da doação de Pô, roupa. velho, eu vou ouvir música, cara. Que isso, cara? Eu não falei? Pô, eu preciso aqui só pra me ouvir música, Eu não cara. falei? Ah, falei? que isso, cara. Faz isso Olha não, aqui, vou ficar sem senta música, aqui. cara. O que eu falei, Cris? O cachorro tá destruindo tudo. Eu não aguento mais. Você não dá nenhum Logo o pouquinho. som, cara. Como é que eu vou ficar ouvindo música aí, cara? Que isso? Pô, esse agora no final de semana, cara. E lá pra cima, lá botar o som lá pra me ouvir a música. Ele tá estranho. Pô, que isso, cara. Escuta, Euclides. Ah, não, Escuta. Euclides, vem cá. Não, não vou tomar banho, quero. Vem aqui, cara. Não, não quero ver nada não. Desculpa. Deveria ser a TPM. Não, sério, tô falando sério. O que eu falei? Não, tá bom. Deixa pra lá. Não vai me perdoar, não? Bota lá em cima, vou trouxe o notebook pra me ouvir música, você dá o som, ó. Tá de brincadeira. Você quer sentar pra gente conversar, meu querido? Euclides, eu venho te avisando já, ó. Tá, Valéria, mas eu pô, logo o som, cara. Não é? Ó, o som e o que o Bolt destruiu meu, bota no lápis. E você, o que já quebrou meu aparelho de jantar? Ih, o som tá quietinho, não mexe em ninguém. Caraca, precisa disso Tô botando o tudo. celular pra carregar, cara. Mentira, precisa disso tudo, tá bolado. Eu, hein? Senta aí, meu querido. Ah, vou tomar banho, mano. Pô, já. Tu não quer olhar pra mim, não? Vem cá. Ô, vem cá rapidinho, Euclides. Eu gosto mais de ouvir música lá em cima. E o que eu gosto mais? Ela botou o som? Ah, tá bom, tá. Então tá bom, então não fala mais. Tá bom, eu mais gosto, pô. Ouvir um som. Eu pô. falei pra você um tempão. Eu vou Caraca, pegar alguma coisa que você tu mais... já falou então, pra que agora tá falando, cara? Tu já falou que deu som? É mentira! Cruz! Pô, faz isso não, cara. Vai, Cris, quando quiser. Toca o som, meu garotinho. Meu garotinho. Toma, seu garotinho. Você parou até o canto. Quer falar alguma coisa? Poxa, caraca. O que foi? Aê, Bolt, para, Bolt. Vim aqui. Vou lá em cima agora, porque eu vim um musiquinha. Cara, tem que pagar o meu negócio. Chega, filho. Bem, pessoal, a trollagem deu certo. A imagem não ficou 100%, né? Minha filha ficou também balançando muito. A minha filhota mais velha que gravou. Aí, pra ele não desconfiar, ela teve que colocar o celular em pé, né? Porque quando o celular tá deitado, eu que estou fazendo vídeo ou meu filho está jogando, né, no celular. Então, assim, também não ficou com muito tempo. Minha filha até falou, ai, mãe, poderia ficar trolando por mais tempo. Porque ele ficava nervoso, andando para um lado e para o outro, e ia entrar pro banho, e dali ele ia ficar tomando banho um bom tempo. Então, espero que vocês tenham gostado, gente. Mesmo assim, né? Agora eu vou compartilhar com vocês o que ele trouxe para a nossa janta de hoje. Bem, pessoal, meu esposo trouxe aqui 2 lasanhas. Aqui é lasanha de 4 queijos. Essa daqui é a bolonhesa. Aí minhas filhotas, né, arrumaram aqui a mesa. A Letícia fez esse arroz agora, ó, fresquinho. Aí tem o gelo picadinho, né, que aqui em casa a gente congela água filtrada para fazer gelo. Aí não precisa ficar comprando. Aqui tem uma Pepsi. Então vamos agora se reunir aqui na sala para ver a novela. É muito diferente da terra do meu pai. A gente não tinha chance de crescer. A gente só tem que dar um jeito de vender para os sacerdotes. Eles pagam tão bem. Esse rebanho vai ser suficiente para a gente começar a vida nova. Eu espero que essa vida nova não venha destruir o que a gente já tem. Bem, pessoal, aqui eu vou finalizando esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Sejam muito bem-vindos. Quem não for inscrito, eu os convido a se inscrever no canal. Também me sigam lá no Instagram, que tem fotos legais lá. Eu amo tirar foto. Tem um pequeno aqui querendo aparecer, gente. Dá um tchauzinho pro pessoal, filho. Beijo. Mandou um beijo. Ele ama aparecer, ele e o Bolt. As meninas já são mais reservadas. Então, pessoal, quem não for inscrito, eu os convido a se inscrever no canal e ativar
e ativar o sininho para as notificações, para quando tiver vídeos novos vocês ficarem sabendo, tá bom? Estava já com muitas saudades de fazer vídeo aqui no canal para vocês, compartilhar aqui um pouquinho do meu dia com vocês, né? Já são mais 9 horas, agora estamos todos aqui sentados e vamos jantar assistindo a novela que nós amamos muito, tá bom? Fiquem todos com Deus, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Lost again, going back around, dreaming of a time when I get things right. Lost in the shadows of a